excelente fazenda à venda, localizada a 22 quilômetros antes da cidade histórica de Pirenópolis. Honra demais cantar com o trio Parada Dura, né? Que prazer. Contendo 36 alqueires, completamente pronta para criação de gado, descanso e lazer, ou até mesmo para um hotel fazenda. Propriedade riquíssima em água. Troco seu carro bonito pelo meu cavalo. Não troco seu ar poluído pelo pó da estrada. E como não poderia faltar em Pirenópolis, uma bela cachoeira de uso particular. Noite enluarada. Aqui o nosso alimento. Total infraestrutura, com divisões de pasto, curral e casas para funcionários. Damos de tudo pro gasto e um pouco mais. Contando também com uma belíssima sede, com uma maravilhosa área de lazer. Aí que a gente gosta, roda de viola, uma boa prosa em volta da fogueira, então a gente mostra o meu amanhecer. Tem o cantar do galo, o cheiro do mato com gota de orvalho, e é tão gostoso beber um café olhando o sol nascer. Pego o meu cavalo e saio pelo pasto, toco o meu berrante apartando o gado. Sei que sou caipira, mas vivo melhor morando aqui no mato. Ei, trio Parada Dura. E uma vista cinematográfica. Prazer é nosso. Isso tudo pode ser seu. Entre em contato agora e saiba mais. Plantamos de tudo pro gasto e um pouco